Olá, estamos começando mais uma aula. A gente está no módulo 1, que é sobre a África. Então convido vocês agora a essa grande viagem. Oficiais são o árabe, o francês e o somali. De novembro a abril, há uma estação relativamente fresca, as temperaturas variando entre 23 e 30 graus. Djibouti apresenta muitas montanhas, e nas montanhas a gente vai ter um clima úmido tropical. Nas montanhas e no litoral, a gente vai ter a presença de densas florestas. Já no interior do país, nós vamos ter uma região que é a mais árida do mundo, ou seja, aquela região que faz muito calor. Djinouti abriga lagos de água salgada no interior do seu território. E desses lagos salgados é extraído o sal, como a gente pôde ver na primeira imagem que eu mostrei para vocês, que são pessoas tirando as placas de sal, né, dos decantadores. A segunda imagem que eu mostrei para vocês é da área urbana de Djibouti. E aí a gente pode ver uma arquitetura específica também. A gente não vê a presença de prédios muito altos, né? Uma arquitetura mais simples. وزرت إثيوبيا كون جيت إني نيمبار ترامج ودفيت وجيبا دباباي النكا ومالن أنشين بكفوي مياي
música que vocês acabaram de ouvir é de Beyene Hapté. A capital da Eritreia é Asmara. Na porção oeste, nós vamos encontrar vários rios. As condições climáticas vão variar bastante dentro do território nacional. Nas altas altitudes, nós vamos poder encontrar climas que têm uma média de 17 graus. Já próximas ao mar, no nível do mar, a gente vai encontrar temperaturas acima de 30 graus. A população da Eritreia, assim como de outros países africanos, sofre muito com problemas de origem socioeconômicas. As duas imagens que eu mostrei para vocês são da capital Asmara. Eu quis mostrar para vocês um ambiente que é densamente urbanizado, mas também que tem um quê de arquitetura própria. A música que vocês acabaram de ouvir é do Heirut Bekele. A capital da Etiópia é Addis Abeba. Addis Abeba vai ser a capital e também a cidade mais populosa da Etiópia. A agricultura é a principal fonte de renda da Etiópia. Entre os principais produtos de exportação estão café, soja, feijão, cana-de-açúcar, trigo, milho. A produção industrial se baseia na produção tradicional de alimentos, bebidas. Aproximadamente 50% da população é considerada subnutrida. As imagens que eu mostrei para vocês foi para a gente pensar nessa desigualdade social, né? A primeira foto eu apresentei um senhor magro, né? Visivelmente subnutrido, carregando uma criança de colo também magra. Então, é uma foto disponibilizada pela ONU que mostra essa desigualdade. A segunda foto, para reiterar essa desigualdade, eu coloquei a foto da capital e de uma área relativamente elitizada.
vocês acabaram de ouvir foi do cantor Rajeri. Madagascar. Madagascar tem como capital Antananarivo. Madagascar também é um conjunto de ilhas, então é um país insular, ou seja, formado por ilhas. O clima de Madagascar é tropical, com duas estações definidas, que é verão e inverno. A altitude da porção mais central do país proporciona climas mais amenos. O isolamento geográfico da ilha de Madagascar favoreceu o surgimento de espécies únicas, que só são encontradas na ilha de Madagascar. O clima ao sul vai ser de extrema aridez. Na costa oeste a gente vai encontrar calor e umidade. A agricultura também é a principal fonte de renda do país. Na primeira foto eu mostrei para vocês a incrível árvore chamada Baobá. Ela é gigante, muito grande. Seu caule é enorme. Então é uma árvore que chama muito a atenção e eu particularmente tenho uma paixão imensa por elas. Eu quis mostrar para vocês esse tipo de vegetação. A segunda foto eu coloquei para vocês da capital Antananarivo, que também quero chamar a atenção para a relação do urbano com o natural, da relação do relevo com a utilização do espaço. Chapita ine ndili bwena kuno amai wanga wali bwanje chapita ine ndili bwena uko kumuzi chapita chapita amai wanga wali bwanje chapita ine ndili bwena uko kumuzi chapita chapita. O som que a gente acabou de ouvir foi do Dick Koza. A capital do Malawi é Lilongwe. A língua oficial é o inglês. Malawi é um dos países economicamente mais pobres do planeta. O clima é tropical na região central até a região norte. A região sul apresenta um clima mais fresco, mais ameno, devido a uma corrente de ar que atua na região. O território do Malawi é basicamente montanhoso e apresenta savanas e florestas tropicais. Apesar do Malawi ser pequeno, ele abriga o Lago Malawi, que é um dos maiores do continente africano e ocupa 20% da porção territorial de seu país. A economia nacional baseia-se, contudo, na agricultura e no turismo. A primeira foto que eu coloquei para vocês foi de Lilongwe, a capital, uma área densamente urbanizada. A segunda foto eu já coloquei uma imagem de três mulheres carregando suas latas de água, né? Que representa também uma realidade social do Malawi. Come on, let me.
Você somos uma só carne, nada nos separa. Assim foi o juramento. Dá-me a tua mão e vamos seguir juntos nesta caminhada até a casa do Senhor. No mundo com nada. No mundo com nada. Fica tinha. O som que vocês acabaram de ouvir é da Lisa James. A capital do Moçambique é Maputo e a língua oficial é o português. Moçambique teve também colonização portuguesa e atualmente, mesmo hoje independente de Portugal, assim como o Brasil, mantém a língua portuguesa como língua oficial. Moçambique possui vários problemas de origem socioeconômica. A incidência de chuva, que a gente chama de pluviosidade, é alta, principalmente no norte do país. O clima é úmido tropical. A agricultura também é uma das principais fontes de renda do país. Entretanto, também destacamos a presença de indústrias e extração mineral. Seca, desertificação e problemas causados principalmente por ciclones têm atingido em cheio Moçambique. As duas fotos que eu coloquei foram da capital Maputo. A gente pode perceber áreas extremamente urbanizadas e com infraestrutura urbana mínima. Bora mesmo. Lazima utoe mtoto. Kupata simu ni bala. Road license paina futa nunua. Kupoteza ID ni mashaka. Twarudisha jamhuri yetu nyuma. Nchi ya kitu kidogo. Nchi ya watu wadogo. Saidia utumishi Mahakamani hela ndio haki. Kwa elfu chache mshtakiwa niwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi. Twarudisha jamhuri yetu nyuma. Que vocês acabaram de ouvir é do Eric Wainaina. A capital do Quênia é Nairobi. A língua oficial é o inglês e o Swahili. A geografia do Quênia é bastante rica. A gente vai poder encontrar quênias, montanhas, florestas densamente habitadas, savanas, principalmente uma enorme quantidade de animais exóticos.
gnus, zebras, elefantes, hienas. Eu vou destacar também o Monte Quênia, com mais de 5 mil metros de altura. O clima do Quênia é tropical ao longo de toda a costa, no nível do mar, e vai ser temperado no interior e nas áreas mais altas. A agricultura é a principal fonte de renda, juntamente com o turismo. Então o Quênia é muito famoso também por realizar os safaris, né? Pela presença de diversos parques nacionais para preservação da fauna e flora. O Quênia também, assim como vários países africanos, possui diversos problemas de origem socioeconômicos. A primeira foto que eu mostrei para vocês é da fauna do Quênia, né? Um hipopótamo, para a gente mostrar o quão rica é também a beleza natural de um país. A segunda foto já foi da capital Nairobi, uma vista de cima para mostrar o quanto que ela é urbanizada e ocupada. A terceira foto eu mostrei mais uma vez a fauna e a flora, nesse caso zebras e elefantes. Vocês acabaram de ouvir foi do Ange Amef. A capital de Seychelles é Victoria e também é a cidade mais populosa de Seychelles. O clima é tropical com umidade elevada. Seychelles vai ser o menor país do continente africano. Com aproximadamente 90 mil habitantes, Seychelles apresenta uma das melhores qualidades de vida do continente africano. Seychelles também é insular, formada pelo conjunto de ilhas, e são 155 as ilhas pertencentes a Seychelles. Por ser uma ilha, Seychelles apresenta uma série de cartões postais, paisagens magníficas. E foi para chamar a atenção a essas paisagens que eu coloquei as duas fotos que vocês viram. Abuurka ku daadi weeyo khayraadka
som que vocês acabaram de ouvir é da cantora Mariam Mursal. A capital da Somália é Mogadíscio. O país se encontra situado na costa leste do continente africano, ao norte da linha do Equador. O norte do país é montanhoso, com altitudes que variam de 900 a mais de 2 mil metros. O país aplica severas punições a quem não segue as leis do Alcorão. Ou seja, a religião do país é o islamismo e quem não segue é penalizado pelas leis do país. A agropecuária é uma das principais fontes de renda da população. A Somália possui o maior rebanho de camelos do mundo, atividades desenvolvidas por pastores nômades. Acabaram de ouvir o Tropical Tobacco. A capital do Sudão do Sul é Jubá. A língua oficial é o inglês. Os habitantes do Sudão do Sul sofrem com longos períodos de estiagem ou seca, período que não chove. Há incidência de subnutrição em várias partes do território. A agricultura é a principal fonte de renda do país e é desenvolvida, sobretudo, às margens do Rio Nilo, a grande riqueza no solo do Sudão do Sul. E isso garante uma renda extra, e principalmente o minério mais extraído é o petróleo. Na primeira foto, a gente pôde ver a cidade se desenvolvendo às margens do Rio Nilo, um rio importante não só para o Egito, mas importante por onde ele passa. A segunda foto eu coloquei da capital, uma área que não é densamente urbanizada, tampouco tem prédios suntuosos.
som que vocês acabaram de ouvir é do Bikidudi. A capital da Tanzânia é Dodoma. A Tanzânia é montanhosa no Nordeste, onde está situado o Monte Kilimanjaro. A costa oriental é quente e úmida, formada principalmente pelas ilhas do arquipélago Zanzibar. A Tanzânia contém grandes parques ecológicos, mantendo a fauna e a flora do país. A Tanzânia é um dos países africanos com maior quantidade de água doce. Lá estão os três maiores lagos do continente: Vitória, Tanganyika e Maluí. A economia nacional é pouco desenvolvida e a agricultura é a principal fonte de renda do país. Assim como vários países da África, a Tanzânia sofre com desigualdade socioeconômica. A Tanzânia também sofre com desigualdade socioeconômica. A primeira foto que eu mostrei para vocês tem uma manada de elefantes e ao fundo vocês podem ver uma montanha que é o Monte Kilimanjaro. A segunda foto eu também destaquei a fauna da Tanzânia, né? Uma série de animais ali juntos ao redor de uma árvore. Vocês acabaram de ouvir agora é da Sara Ndaji. A capital da Uganda é Kampala. A economia nacional é pouco desenvolvida, sendo a agricultura a principal fonte de renda do país. O país apresenta uma pluviosidade abundante, ou seja, grande quantidade de chuva. E seu clima é o equatorial úmido. Os solos são férteis e a disponibilidade de água doce é muito grande. Outro fator que auxilia na agricultura. Eu chamo a atenção para o Monte Elgon, com mais de 4 mil metros e um vulcão inativo também no seu perímetro. Possui grandes reservas de minerais, principalmente cobre e cobalto. A primeira foto que eu mostrei para vocês é de um contexto familiar rural, né? Então eu apresento para vocês um modo de vida rural e também até uma indumentária, uma roupa, um modo de se vestir diferente do nosso. A segunda foto eu coloquei a da capital, e para a gente principalmente relacionar relevo com o urbano, né? Como que a cidade cresce por entre o relevo. Yeah.
vocês acabaram de ouvir foi do grupo Amayenge. A capital do Zâmbia é Lusaka. A língua oficial é o inglês. O clima do Zâmbia basicamente é tropical. Nas áreas de montanha e de altitudes elevadas, esse clima vai se apresentar mais ameno. A economia do país se baseia na agricultura e também na extração do minério de cobre. A agricultura de subsistência é a atividade de 70% dos zambianos. A indústria é pouco desenvolvida. O turismo se apresenta como uma das principais atividades do Zâmbia, principalmente pela presença de parques nacionais em seu território e também pela presença das cataratas. A primeira foto que vocês viram foi de uma das cataratas tão famosas do Zâmbia. A segunda foto eu apresentei da capital Lusaka, para a gente entender o quão urbanizada é essa capital. Vocês acabaram de ouvir foi do Luiz Milanga. A capital do Zimbábue é Harare. Tem no seu território a grande barragem de Kariba e as famosas cataratas de Vitória. O solo é muito fértil, o que garante a agricultura. O clima predominante é o clima tropical. Há também bastante incidência de criação de gado e plantação de tabaco. A população sofre com diversos problemas econômicos, sociais e políticos. A primeira foto que eu mostrei para vocês é da capital Harare, para a gente poder perceber o quão urbanizada é essa cidade. E a segunda foto eu coloquei de uma ruína que se encontra em um dos parques do país. A música que vocês acabaram de ouvir é do Umuterero.
Nós vamos falar agora de Ruanda. A capital da Ruanda é Kigali. Ruanda tem um clima tropical temperado. Há em Ruanda vários conflitos étnicos. A porção oeste e norte do país é caracterizada por montanhas, ou seja, consequentemente, o clima vai ser mais ameno. Os problemas socioeconômicos também atingem Ruanda. Mais de 57% da população vive abaixo da linha da pobreza. A primeira foto foi de um acampamento de pessoas desabrigadas em Ruanda, pessoas que não têm para onde ir. E na foto eu chamo a atenção pelo número de crianças, né? Crianças que estão ali precisando de ajuda. A segunda foto eu coloquei a capital Kigali, prédios altos e bonitos, querendo mostrar para vocês que há uma grande desigualdade social. A música que vocês acabaram de ouvir é dos Les Maîtres. Burundi tem como capital Gitega, mas a cidade mais populosa vai ser Bujumbura. Burundi está entre os países mais pobres do planeta. Também não tem saída para o mar, é um país continental. O clima, em geral, é tropical de altitude, podendo ter uma variância entre 23 graus e 17 graus. Até o final do século XX, Ruanda e Burundi formavam uma nação só. Só depois desse período que houve a desfragmentação do território. A atividade que vai empregar a maioria da população vai ser também a agricultura. Isso é uma característica de diversos países da África. A primeira imagem que eu mostrei para vocês apresenta uma série de mulheres com seus filhos, né? Eu coloquei essa foto para chamar a atenção para a vestimenta delas, que é uma vestimenta diferente, né? Elas usam cores vivas, até o formato das roupas é diferente. A segunda foto já foi da capital de Tega. Olá, pessoas! Nós terminamos a nossa aula de hoje por aqui. Espero vocês acessarem o site da africaaobrasil.com.br. Tudo minúsculo, sem acento e tudo junto. Da africaaobrasil.com.br. Acompanhem todos os módulos e todas as aulas no site.